Tá aí, rapaziada, o bagulho é fervo, hein? O Digão tá pro meio da rua aqui, rapaziada. Os carros tudo passando por cima do Digão, hein? Polícia, hein, rapaziada? As bolsas aí, rapaziada. Olha os popts. Como é que é o nome desse aí, Mizinha? Popt? Obrigada, mãe. Onde você foi? Desci aqui, eu acho. Achei que estava ali lá. Aí. Olha aí, rapaziada. Fala, Miguel. Ele é o churrasco do Paraguai aqui, cara. Sim? Sí? É, aqui, ó. Bacão aí, ó. Aí, rapaziada. Ó. Melhor churrasco do Paraguai aí, ó. Aí, ó. Salada, tem tudo aí. Vamos gravação no YouTube? Firmeza total. Firmeza? Né? Gracias. Amor, não é essa aqui, cara? Não é nada, é só gravação. Ah, mas um pouco de ovo pra ele fazer hoje. Então, rapaziada, a loja aí tem de todos os tipos, opções, até cara, a galera tão toda hora em cima, hein? Oferecendo as paradas, hein? Qual carro, mano? Aí, rapaziada, vocês reclamam dos táxis do Brasil aí, os táxis daqui todo balhado, fudido. Estão buzinando aí na orelha da gente, né? Hã? Ali, rapaziada, tênis. Olha a capinha. Não é capinha ali? Não é, né? Salve, rapaziada! Obrigada, obrigada. Gracias. Obrigada, obrigada.